Eleições 2014. Responsável pelo atendimento ao leitor, responde dúvidas mais frequentes. Debate Político. Centro de Cultura de Porto Alegre questiona candidatos ao governo do estado sobre projetos culturais. Insegurança nas casas populares. Moradores da Restinga sofrem com o tráfico de drogas. 20 de setembro. Faca do traje gaúcho mistura tradição e polêmica. Manutenção nas vias de Porto Alegre. Moradores da capital reclamam do serviço oferecido pela prefeitura. Acompanhe agora no Esteral J na TV. Projeto do governo federal, Minha Casa Minha Vida, auxiliou muitos brasileiros. Porém, nem todos estão satisfeitos. Em um bairro da Zona Sul de Porto Alegre, moradores sofrem com a insegurança. Durante grande parte da vida, Odilene tinha uma grande preocupação: conseguir um lugar para se proteger da chuva e do frio dos rigorosos invernos gaúchos. Esses problemas eram comuns a 192 famílias deste condomínio, que abriga beneficiários do programa Minha Casa Minha Vida, do governo federal. Eu vim para cá desde 2011, gostei muito porque é uma alegria para a gente, né? Porque a gente não tem casa, a gente mora de aluguel. Então é isso, uma coisa, né? É mais um dinheiro que a gente tem no bolso. Na casa se percebe o esforço de Odilene no capricho e no cuidado para preservar o imóvel que tanto demorou para conseguir. Eu levei 11 anos na luta, né? E eu, às vezes, eu achava que não ia acontecer. Gostei muito de ser selecionada, vim para cá. Ainda não caiu a minha ficha. A casa tem 2 quartos, sala, cozinha, banheiro e pátio. E ela diz que está economizando para melhorar ainda mais. O programa Minha Casa e Minha Vida completou em 2014 5 anos. Localizado no bairro Restinga, o residencial Camila da Paz foi um dos primeiros empreendimentos a serem entregues na capital. O principal problema relatado pelos moradores foi a segurança. Renato, de 63 anos, conta que muitas vezes acorda no meio da noite com o barulho do tiroteio que é frequente no local. As marcas de bala são visíveis na parede externa do seu quarto. Negócio de banditismo, essas coisas, isso aí a gente não bota na cabeça da gente, porque aqui já deu uns tiroteios. Esse dia pegou até uma bala no canto da minha casa ali, sabe? Mas uma coisinha assim que eu nem me assustei, nem me abadei, tá entendendo? Digo, opa, pegou na parede, dá uns tirinhos por aí, umas coisinhas, mas isso aí é normal. Porque a gente já está acostumado dos outros lugares. Os moradores reclamam do tráfico de drogas na região, mas nenhum deles quis gravar entrevistas com medo de represálias. Eleições 2014. Gerente da Central de Atendimento ao Eleitor esclarece as principais dúvidas. Hoje vamos tirar algumas dúvidas bem recorrentes entre os eleitores. Vamos falar com o gerente da Central de Atendimento ao Eleitor, Antônio Carlos Misturini. Boa tarde. Boa tarde. Qual a dúvida mais comum entre os eleitores? Depende do período do ano. Normalmente é como fazer o título eleitoral, como transferir o título eleitoral. Quando vai chegando perto das eleições, é onde vai votar, se a sessão eleitoral trocou de local ou não. E após as eleições é como justificar o fato de não ter votado. O que fazer quando se perde o título eleitoral? Para essa eleição agora, o prazo para fazer essa solicitação é até o dia 25 de setembro e o eleitor deve procurar a justiça eleitoral no município onde vota, o único local onde ele consegue tirar a segunda via. O cidadão pode votar sem apresentar o título eleitoral? Sim, pode votar com qualquer documento de identificação oficial com foto. Carteira de trabalho, carteira de motorista, passaporte. Uma pessoa que já tem mais de 18 anos e não fez o título, quais são as consequências? A pessoa, além de não poder votar nessa eleição, quando ela for fazer o seu título passado a eleição, ela tem uma multa no valor de R$ 3,51 para pagar. Permanecendo sem fazer o título eleitoral, ela não consegue tirar o passaporte, não consegue tomar posse em concurso público se for aprovada, pode vir a ter problemas com bloqueio do CPF. Essas são as principais consequências. Se uma pessoa for convocada para ser mesária em uma eleição, ela sempre será chamada para ser mesário? Não, um mesário pode ser convocado para N eleições, mas a cada eleição ele recebe uma convocação, um instrumento de convocação. Então ele pode ser convocado para uma sim, uma não. Sobre o recadastramento biométrico, já começou? Onde se apresentar para fazer? O recadastramento biométrico, ele é feito por município. Então, ele tem diversas chamadas. Isso agora fica suspenso e começa a acontecer de novo no ano que vem, né? No município de Porto Alegre, não há previsão de que seja feito o recadastramento biométrico no próximo ano. Muitas pessoas acreditam que, se votarem em branco, vão beneficiar o candidato que está ganhando.
Isso é verdade? O voto em branco, como o voto nulo, eles são inválidos. Eles não são usados para cálculo de votos válidos nem para conceito eleitoral. O que que eles querem dizer, o voto nulo e o voto branco? O voto nulo e o voto em branco são muito mais um voto de protesto, assim, que é pessoas desiludidas com a política, mas na prática não tem nenhum efeito. Se a pessoa não estiver no país durante as eleições, o que fazer? Assim que retornar ao Brasil, a pessoa tem 30 dias para procurar a justiça eleitoral e justificar sua ausência. Deve levar junto cópia de documentos que comprovem que ela estava no exterior no dia do pleito. Quanto tempo o eleitor tem para justificar o voto? Quem não votou, também não justificou no próprio dia da eleição em qualquer sessão eleitoral, tem 60 dias de prazo, a partir da data do turno, para procurar a justiça eleitoral e fazer a justificativa. Nesse caso, ela tem que comprovar porque não votou. Testado médico, viagem, coisas do gênero. Não é só simplesmente procurar a justiça eleitoral e dizer que não votou. O que mais preocupa o TRE nessas eleições? O que mais preocupa a justiça eleitoral, de forma geral, é garantir a legitimidade do voto. Ou seja, garantir que não vai haver propaganda irregular, garantir que todo eleitor apto vai conseguir votar, que vão ter os mesários e que o resultado apurado vai ser fiel ao voto do eleitor. O que é e como funciona o voto em trânsito? O eleitor que já sabe que não vai estar na sua cidade no dia da eleição se cadastra para votar naquela cidade onde ele estará. Só vai poder votar nessa modalidade quem se cadastrou até o dia 21 de agosto, que foi o prazo final. Então, para quem não fez esse cadastramento, tem duas opções: ou vota ou vai até qualquer sessão eleitoral e justifica sua ausência no dia da eleição. Representantes dos candidatos ao governo do estado participam de debate para avaliar projetos na área da cultura. Para conhecer as propostas dos candidatos ao governo do estado na área da cultura, o Conselho Estadual de Cultura convidou nesta quinta-feira as candidaturas para um debate no Centro Cultural Érico Veríssimo, no centro de Porto Alegre. 6 das 7 candidaturas compareceram ao encontro. A conversa durou cerca de 2 horas. Os convidados responderão perguntas à plateia. Bom, nós pretendemos cada vez mais valorizar a cultura desse estado, que é tão poderoso em termos culturais, para que a gente possa cada vez mais entender a cultura como um produto sistêmico, que faz parte de uma ampla visão, de uma visão muito mais holística do que uma visão focada num setor ou outro. Sartori, quando foi prefeito de Caxias, aplicou 3% do orçamento do município na gestão da área cultural. Sartori tem compromisso com ser, no governo do estado, da forma como foi como prefeito. É isso que a gente tem dito. A gente trabalha a questão do financiamento e incentivo à cultura, com o fortalecimento do Fundo de Apoio à Cultura, a isenção fiscal, que ali, né, a Lei de Incentivo à Cultura, e ações especiais ligadas aí ao Procultura, né, do ponto de vista de planejamento, além do plano estadual de cultura, os planos setoriais, cada setor terá, né, um planejamento das suas atividades, né, o aumento aí das atividades de participação, seja fortalecimento do conselho, seja colegiados setoriais cada vez mais articulados, de maneira que a gente tenha, né, um olhar mais sistêmico para a cultura, que é isso que a gente tem trabalhado. Nós temos, né, uma série de projetos que precisam ser executados no estado, como a implementação efetiva do FAC, como a descentralização da cultura, como investimento em novos equipamentos no interior, porque o estado precisa fomentar os artistas independentes. O presidente do conselho avaliou como positivo o encontro. Para ele, o principal objetivo é continuar a debater a cultura no estado. Criar essa relação direta de diálogo com as representações dos segmentos culturais, das entidades culturais, e obviamente que num momento como esse nós não poderíamos nos furtar de participar de forma ativa para que a cadeia produtiva da cultura pudesse compreender, aceitar, discutir, debater e ouvir, e no mínimo provocar as candidaturas a fazer uma reflexão sobre o setor da cultura tão importante para nós. A seguir, você vai ver. Tradição ou polêmica? Uso de faca gera discussão no acampamento Farroupilha. O uso de facas no acampamento Farroupilha gera discussão. Ela é um perigo ou apenas um acessório no traje do gaúcho? Confira na matéria especial dessa semana. O mês de setembro é especial para os gaúchos. O acampamento Farroupilha reúne amigos que celebram o mês da Revolução.
Entre churrasco e chimarrão, é possível ver tradicionalistas pilchados. Na indumentária, não pode faltar a faca. Acreditamos que o gaúcho tem uma relação muito grande de amor e carinho pela sua faca. Se nós formos considerar a quantidade de pessoas que circulam o acampamento e formos cruzar isso com a quantidade de ocorrência, a gente vê que não se justifica, né, termos medo da faca. Somente se pode utilizar a faca se estiver devidamente pilchado, né, não estiver embriagado e também não pode fazer uso desse instrumento onde estiver ocorrendo um evento, bailes. Quando ocorre um baile no piquete, a pessoa não pode entrar, muito menos dançar com uma faca na cintura. Em situação normal, é permitido, desde que esteja devidamente pilchado. Para este gaúcho, as peleias não acabaram no pampa. Quando o assunto é honra, a faca pode sair da guaiaca. Já tem o sangue quente por natureza, né? Sou esquentadinho. E onde tem uma faca na mão, eu, por exemplo, se eu com uma faca na mão meio brabo, acho que nem o diabo me ataca. Porque há 18 anos, a gente circula aí 100 mil pessoas dentro do parque, toda uma grande maioria com arma, alimentária nossa, né? Segundo a Brigada Militar, dois incidentes com faca foram registrados no acampamento Farroupilha em 2012 e 2013. Considerada uma arma branca, ela só pode ser utilizada se o gaúcho estiver pilchado. Aqui no acampamento é possível comprar, restaurar ou afiar facas. O preço para o conserto varia, mas na compra é possível pagar até R$ 1.200. O movimento melhor do ano está aqui nessa época, né? É a hora que todo mundo quer botar uma faca na cintura, o gaúcho precisa afiar a faca, está com uma faca sempre, né, em dia. Então é a nossa safra, na realidade, é o acampamento Farroupilha. Mulheres compram facas e até apreciam facas, preferem as menores, né? Mas com certeza elas são boas compradoras de facas. Se o gaúcho estando devidamente pilchado, né, a faca na cintura é indispensável. Imposto de sobra, serviço de menos. Em pleno perímetro urbano de Porto Alegre, é tanto buraco que até parece um rali. Rodar pela cidade testa a paciência dos motoristas e a resistência dos veículos. Quem transita pelas ruas de Porto Alegre já está acostumado a enfrentar as fissuras nos asfaltos. É horroroso esses buracos aí, não é só aqui, é em tudo que é teu lugar. É um pouco prejudicial até o povo andar por aí pelas ruas. Essa cidade está horrível, aí está horrível. Os buracos da rua São Mateus são os principais motivos de reclamações dos moradores e dos motoristas que precisam passar pelo local. Que é esse calçamento, que eles deviam de asfaltar a rua aqui e até agora não fizeram nada. O bairro aqui quase não, é meio esquecido pela prefeitura. Moradora do bairro há 4 anos, Helenita acredita que os remendos são ineficientes. Só tapa buracos, eu já vi algumas vezes, mas agora ultimamente, né, acho que do ano passado para cá não vi nenhum ainda. E a chuva vem e aí os buracos abrem de novo e maiores ainda, né? Felipe, que todos os dias vai para o trabalho no bairro Petrópolis, diz não ver a aplicação dos impostos nas ruas. Principalmente pelos moradores, né, da região aqui. Então existem meus próprios clientes que falam que reclamam demais por pagar impostos muito altos e não ter essa restituição justamente dessa área, né? A prefeitura garante investir 20 milhões por ano em conservação de vias. A qualidade do asfalto é muito ruim e eu acho que tem que capacitar mais o pessoal que faz o asfalto, a equipe que faz o asfalto, porque eles fazem um remendo muito superficial, então qualquer chuvinha acaba esburacando de novo. Nas principais avenidas da cidade, o problema parece ainda pior. Quem precisa dirigir pelas ruas de Porto Alegre todos os dias sofre com a falta de uma reforma efetiva. Eu tenho um carro e uma caminhoneta. Está difícil, até agora estou trocando. Estou indo ali, eu mandei fazer o balanceamento e troca de alguma coisa na suspensão. Além dos buracos, assim que tu vê o asfalto que tá gasto, essa coisa dessas bocas de lobo no meio, né? Tu vai indo muito bem e daqui a pouco dá com a roda ali. O programa de hoje fica por aqui. Não deixe de acompanhar o nosso site www.eusoutomecos.net/editoralj. Até o próximo programa. Tchau.